subindo aqui na pedra agora, galera, escalando ela aqui. Parece uma pedra onde muita gente escondeu há muitos anos atrás. Viu? Uma pedra onde qualquer helicóptero desce. Muito da hora aqui em cima. Pra quem não tem casa, é uma boa moradia. Pedra enorme, onde tem três buracos de entrada. Duas cavernas pequenininhas. Dá pra morar gente. Qualquer avião desce aqui em cima. Helicóptero. É um cenário muito ilustrador, bonito. Aqui no Piauí. Vou ver se eu consigo descer aqui agora, galera. É uma pedra enorme. Eu vou entrar ali dentro da caverna só pra você ver como é que é. Vixe, mano. O perigoso vai cair aqui. Vamos rodear do outro lado. Né? Aqui dá andando. Não, não. Aqui, ó. Desci aqui agora, viu, galera? Cena. É uma cena muito desafiadora aqui. Aventurosa. Tô descendo. Pode pular aí, capô. Pedra enorme aqui no... dentro da mata que a gente encontrou. Agora eu vou ali no... na minha caverna. Como o povo mais velho disse, que é onde muita gente se escondeu. No tempo das batalhas aqui que tinha no Piauí, a batalha do Rei Papo. Aqui é o buraco da pedra, negrão.